Recolhe ali pelo lado esquerdo do campo, vem Felipe, soltou curtinho para a chegada de Neymar, Neymar outra vez para Felipe Coutinho, para Neymar, arrancou, fintou, limpou na esquerda para Marcelo, na linha de fundo, cruzou para a trás, afasta, beira ali, cabeça tirou, voltou para Felipe, bateu, é gol! E que golaço! Brasil! É de Felipe Coutinho, camisa 11. Ele recebeu na entrada da grande área, olhou, levantou. Escanteio para o time da Suíça bater na ponta direita. Shaqiri vai lá, ajeita a bola para fazer cobrança do escanteio, vai bater de pé direito, pé trocado, perigo aumenta, vai fazer um chuveiro na grande área, demora-se um pouco, vai fazer o levantamento, fica lá ajeitando, conferindo, o Brasil está ganhando por 1-0. Shaqiri toma a distância, vai bater de perna esquerda, correu, bateu, é gol! Batido, bola fechada na pequena área, a bola passou, Berami fechou pro lance, o goleiro do Brasil deixou passar, Zuber subiu e tocou de cabeça por fundo do gol do Brasil, na marca de 5 minutos, segundo tempo do jogo, Zuber, camisa 14, empata o jogo, Brasil 1, Suíça 1. Fábio França. Na bola parada, Silvério, como você já dizia desde o primeiro tempo, escanteio cobrado pela direita no miolo da zaga, o Miranda não subiu, o Zuber deu um leve toque nas costas do zagueiro brasileiro com a mão direita e acabou tirando da jogada. O Zuber de cabeça, já sem a presença do Miranda, testou firme pro fundo da rede e empatou o jogo, tudo igual a um em Rostov.